sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Gente, hoje eu estou no condomínio Gramado Golf Club, aqui na Serra Gaúcha. Você que ama jogar golfe, você que é apaixonado por esse esporte, esse é o seu condomínio. Eu quero te mostrar uma casa sensacional. São 400 metros de área construída, 3 suítes, mobiliada, decorada, decoração com a pegada minimalista, 1.400 metros de terreno. Você já viu um terreno, gente, num condomínio que ele tem 50 metros de testado e vai lá, tem espaço, muito espaço para lá, e ele vai também lá no outro poste lá, gente. 50 metros de testada por aproximadamente então 20, 25 de fundos. Ele de um lado é um pouco maior, de um lado é um pouco menor. Essa casa é sensacional. Separei ela para você, você vai ficar encantado com o que tem aqui. Nós temos quadra também, tá, gente, de nos fundos da casa, esportiva que o proprietário fez de beach tennis, tá? Nós temos também uma jacuzzi também, praticamente quentinha, para você poder usar no inverno. A casa toda ela revestida com pedra miracema. E agora, sem mais delonga, vem comigo conhecer a sua casa aqui na Serra Gaúcha. Olha só, gente, aqui na entrada nós já temos nossas dormentes aqui de concreto, gente, ó, olha que lindas aqui. Nós temos uma fogueira de chão, né, que eu vou te mostrar aqui também. Essas pedras maravilhosas aqui, ornamentais, fazem parte da decoração aqui no paisagismo, né, fazem parte da fachada da casa. Olha que linda, gente. E nós estamos num clima de inverno aqui na Serra Gaúcha, né? Garagem coberta para 3 carros pequenos ou 2 grandes, mais estacionamento aqui para mais uns 4 carros. Tranquilo. Aqui a gente tem umas arandelas que eu acabei esquecendo de não conseguir ligar. Aqui, gente, eu já vou te mostrar antes de entrar na casa. A gente tem esse espaço aqui, gente, ó. É uma fireplace, uma lareira de chão. Olha que lindo, gente, você faz o fogo ali, pega o violão, pega o vinho e vem aqui apreciar aquele pôr do sol maravilhoso que tem. Pôr do sol, o sol se põe mais ou menos aqui, gente, ó. É uma sensação única que você só tem aqui na Serra Gaúcha, tá, gente? Agora eu quero que você venha comigo, deixa eu te dizer, seja muito bem-vindo à sua casa aqui na Serra Gaúcha, gente. Olha o tamanho do espelhão lá, vocês estão me vendo lá? Dá um like pra gente. Agora vem conhecer, senta no sofá, esse tour vai ser maravilhoso. Vem conhecer a sua casa aqui em Gramado, na Serra Gaúcha, tá, gente? Ela tem Alexia, tá, gente? Alexia, que horas são? Ah, tá sem o som, baixei o som, tá? Mas a hora é a hora de você ver esse vídeo e depois você vai entrar em contato, tá bom, gente? Olha que lindo esse living aqui, gente, ó, maravilhoso, pé direito alto, gente, lareira canadense, esquenta bastante, ela tem um vaporizador que sai o calor pra cá. Gente, olha esses painéis verdes aqui de luz natural, que lindo isso aqui, gente, ó, tem sistema aqui, gente, de som em toda a casa, aqui pedra miracema, gente, olha que lindo isso aqui, a volta do televisor tem tipo um nicho, um televisor de 85 polegadas, sua lareira a lenha. A casa é totalmente clean, gente. Olha o tamanho dessa área social. Grande. Linda. Que casa sensacional. Aqui embaixo no link vai ter, tá, gente, todas as informações técnicas da casa também, tá? Tem coisas que talvez passe despercebido, a gente não consegue ver, né? Apresentar ou esquece. Olha que legal essa lareira, gente. Imagina o foguinho aqui, aquele frio, neve caindo. É uma sensação única. Aqui a gente tem uma porta, aliás, tem várias portas atrás desses ripados de laca aqui, gente, que eu vou te mostrar. E aqui a gente vai acessar o seu lavabo. Olha que lindo aqui, gente. Deixa eu ligar aqui para você ver. Olha que diferente. Metalon. Olha a pegada de golfe aqui, gente. Ó, o rapaz tá jogando golfe, ó. Olha aqui em cima, que detalhe maravilhoso. Gente, casa sensacional, casa incrível. Olha só, gente, que ambiente maravilhoso. Aqui a gente tem metalon com umas prateleiras de LED, gente. Olha só, metalon, vidro, LED embaixo.
Vamos agora para a próxima parte. Aqui um espelhão, como você viu na entrada, né? Maravilhoso. Do chão praticamente ao teto, pega muita amplitude, esse espelho com LED atrás. Aqui a parte da cozinha e sala de jantar. Vamos explorar um pouco a cozinha aqui, gente, tá? Aqui a gente tem então duas adegas climatizadas ali embaixo, tá no cantinho. A gente tem um filtro, tá, gente, que vem água diretamente da porção, passa pelo filtro, e uma cafeteira de grãos. Vai ficar na casa. Torre quente, tá? Forno e micro está aqui. Aqui a gente acessa duas ilhas. São duas ilhas, tá? Se o marido gosta de cozinhar, a mulher também, não tem problema. Cada um pode cozinhar momentaneamente, tá? O marido pode ensinar a mulher pode ensinar o marido. Aqui então a torneira, gente, ela tem esse sistema aqui, ó, flexível, tá? De alongamento. Saboneteira, calha, tem uma torre elétrica aqui para você colocar o celular e ver aquela receita diretamente no YouTube. E por falar em YouTube, deixa aquele like, se inscreva no canal e comenta para mim se você gosta de fogão a lenha, fogão campeiro. Nós temos um fogão a lenha aqui, gente, ó. Chapa de ferro fundido, aqui coloca-se a lenha. São Gabriel preto escovado, um forno também de pizza. Aqui acessamos a parte da churrasqueira. Olha que legal, tá girando o espeto aqui. Você tá vendo? Parou. Uma paella que você pode baixar e levantar aqui. Aqui nós temos um fogão híbrido, gente. Olha só que sensacional. Não tinha visto ainda. Um lado é indução e outro lado é gás. Bacana, né? Todo revestido de São Gabriel preto. Então, lá em cima temos armários para cozinha. Olha só, muitas portas, muitos armários. Vou te mostrar de longe. E aqui é a outra ilha que a gente tem aqui. Tem um lava-louça também. A casa vai ficar conforme você está vendo. Aqui tem um perfil, tá, em italiano, que é esse detalhe aqui rebaixado também no quarto. Isso aqui é um quartzo branco. Aqui a sala de cozinha, a sala de jantar, a cozinha integrada à sala de jantar. Oito lugares, que mesa linda. Olha só. Olha o tamanho desse living. Uma casa térrea de 400 metros. Você vai até lá, enxerga até o final, gente. Aqui de fora, fora. São 50 metros de terreno. Ah, deixa eu te mostrar um detalhe, tá? Tem uma claraboia lá em cima, ó, que entra iluminação. Como ali é o pôr do sol, vai pegar bastante luz. Aqui acessamos então a despensa. Olha que bacana isso aqui. Uma despensa. Não vou mostrar muito aqui, gente, ó, porque é particular, tá? Aqui é a despensa, para você saber que tem na casa. Agora, área de serviço. Aliás, eu tenho algo para te mostrar aqui que você vai ficar de queixo caído. Nunca você viu. É chamado banheiro turco. Já viu falar disso? Banheiro turco? O que que é isso, Diego? O que que é o banheiro turco? Aqui fica o Junker, tá, gente? Aqui fica o sistema de placa de energia fotovoltaica. A casa já tem também. Ela tem aquecimento no piso, em todos os banheiros e na suíte também. Área de serviço grande, armários grandes aqui. Aqui é parte da pia, máquina lava e seca. Isso aqui é um banheiro turco. Conta pra mim se você já viu. E eu quero saber se você usaria esse banheiro numa emergência. Olha só, funciona normal. Normalmente. Você usaria esse banheiro aqui? Conta pra mim. Comenta aqui embaixo. Ou você colocaria na sua casa isso? Você sabia que esse banheiro aqui foi feito para os pets? Temos dois pets, eles estavam, tentamos, né, deixar eles presos, não quiseram, então eles estão com a mãe deles no carro ali enquanto eu estou gravando. É para eles usar exclusivamente, mas o proprietário falou que dá para se usar sem problema nenhum, não tem problema nenhum. Então, comenta para mim se você usaria esse sistema de banheiro turco na sua casa. Imagina numa suíte grande um banheiro desse, né? Vai ficar diferente. Linda, linda, linda essa casa, hein? Maravilhosa. Estão prontos agora para conhecer a parte privativa da casa? Vem comigo então que você vai se apaixonar. Só um detalhe, gente. Aqui nessa área de estar, que é uma área linda, tem acesso ali pelo lado, tá? Você acessa então a lareira da rua lá, a lareira de fogo de chão. Ó, aqui um corredor maravilhoso, parece que você vai entrar no céu. Ele é ligado totalmente por sensor. Olha só,
Ele acabou de ligar, então tem LED embaixo. Isso aqui é alvenaria pura, não é gesso, só fica LED aqui, LED em cima. Já vou te mostrar mais. Deixa eu te mostrar a sua suíte aqui. Bem-vindo à primeira suíte aqui, então. Cama casal, cabeceira estofada. Aqui o piso é um porcelanato que imita um clique. Olha que legal, gente. Aqui também, porcelanato. Deixa eu só ter certeza. Não, aqui não é um porcelanato, gente. Aqui é um laminado, tá, gente? É um piso que imita um porcelanato amadeirado. Olha que lindo esse painel aqui, gente. Televisor tá aqui, guarda-roupa duas portas. Tem mais aqui, gente, ó. Guarda-roupa também. Aqui os gaveteiros, puxador. Olha que legal esse puxador aqui, gente, de couro. Tecido. Uma sapateira lá embaixo. Aqui mais um guarda-roupa, duas portas, espelhado. Aqui a gente acessa a parte então do banheiro, que tá lindo esse banheiro aqui, hein? Maravilhoso, sensacional. Tem já aqui o secador de toalha também instalado. E aqui, gente, ó, deixa eu te mostrar, piso aquecido aqui também. Na suíte principal, tem piso aquecido em toda a suíte e no banheiro, tá? Também tem sistema de ar-condicionado split. Lembrando que ela tem placa de energia fotovoltaica. Olha que corredor legal, gente. Aqui uma claraboia também, para pegar a iluminação do jardim, do pátio. Aqui nós estamos acessando a terceira suíte. Seja muito bem-vindo à sua terceira suíte. Já vou te mostrar, deixa eu só mostrar aqui o detalhe do banheiro. É bem parecido com o primeiro. Bem lindo, hein? Muito lindo esse banheiro. Aqui atrás da porta tem mais um guarda-roupa, duas portas aqui. E aqui então é o dormitório. Olha que grande, espaçoso. Isso aqui eles não estão usando, são só um casal e colocou à venda. Então isso aqui é o quarto de visita, tá? Aqui atrás tem um detalhe que eu aprendi com meus amigos seguidores, dessa moldura, ela tem origem na França e chama-se Bozire, ou acho que é isso, né? Bozire ou Bozire. Muito legal, gente. E esse aqui, ó, não é nem de gesso, é de acrílico, tipo um plástico. Ficou lindo também, espera pro televisor. As aberturas são da marca Shein, tá, gente? Todas vidro duplo, todas as aberturas PVC com tela anti-mosquito, ó. Anti-mosquito. Eu acabei passando, mas eu vou te mostrar depois lá fora, que a gente tem uma jacuzzi e uma sauna também. Mas olha o que tem também essa casa incrível. Um home office para você trabalhar em casa, com essa vista maravilhosa pro verde, pra natureza. Olha que sensacional aqui, gente. Linda. Olha o tamanho da abertura. Gigante. Linda, linda. As esperas elétricas, espera para cabo. Aqui mais painéis, moldura de metalon. Mais prateleiras. Linda, maravilhosa. Agora, deixa eu dizer para você, seja bem-vindo à sua suíte aqui em Gramado, na Serra Gaúcha. Você, deitado aqui, contemplando o verde, né? O sabiá cantando na rua, passeando ali. Sensacional, que não vai ser isso, né, gente? Aqui a cabeceira, ela é de telinha, palinha indiana, né? E fala. Aqui tem mais um painel com vidro metalon. Você notou que a decoração, a pegada da casa é bem minimalista, assim, o mínimo mesmo, cores preta e branca. Eu acho da hora isso. Eu vou te mostrar o jardim lá, mas antes, vem cá. Olha só. Aqui a gente tem o aquecimento de todo o quarto, 20 graus, tá? O piso aqui. Acessamos então a parte do closet aqui. Olha só que grande e espaçoso. Já estamos então entrando na parte do banheiro. Olha que legal esse espelhinho com LED, ó. Maravilhoso aqui. Aqui então o banheiro. Banheiro, cuba do casal, são duas cubas, torneira de água quente, mão no comando. Lá no final, a gente tem um detalhe maravilhoso que eu amo também. Ó, tem o secador de toalha. Até tá quente, ó. Deixa eu encostar a mão pra vocês verem, ó. Tão sentindo? Ah, se desse, né, gente? Daqui um pouco vai dar ter essas sensações também pela televisão aí do outro lado. Ó, aqui tem um detalhe maravilhoso, que é o box do chama ao teto, tá? Então, pode ter alguém tomando banho ali e alguém pode estar aqui se maquiando, arrumando o cabelo. Tipo assim que nem eu, né? Arrumando o cabelo, que
o vidro não vai ficar embaçado. Que lindo esse banheiro, hein? Maravilhoso o piso dele, olha só, imita um cimento queimado, uma pedra, brita. Lembrando que esse condomínio, gente, o Golf Gramado Golf Club fica do lado do Gramado Golf Club. Um condomínio não, né, gente? Um condomínio do lado do clube de golfe de Gramado. Agora eu tô abrindo aqui, tela mosquiteira. Diego, quanto é que é o condomínio? O valor de condomínio, você acredita que é R$ 260? Uau, R$ 260. É mais barato que a sua saída de sexta-feira no shopping. Olha só, aqui atrás a gente tem uma quadra de beach tennis. Olha que lindas essas plantinhas aqui, gente. Você sabe o nome? Pode me dizer, me ajudar na apresentação? Bom, aqui é só colocar a tela. Tá pronta aqui a quadra de beach tennis. O seu terreno vai além daquelas lenhas. Ali tem uma lenha, ali tem outras. Vai um pouco mais além daquelas lenhas. Vai lá atrás, aqui, tem essa árvore aqui. Vai lá naquela árvore aqui. 50, imagina, 40, 50 de testada. Esse lado aqui ele vem diminuindo um pouco pela esquerda. E esse outro lado aqui tem quase 25. Só para você ter uma ideia. Então é um mega terreno. Tudo isso aqui é terreno seu, gente, ó. Tudo isso. E aqui, deixa eu te mostrar algo sensacional. Aqui a gente vai acessar uma jacuzzi aquecida e o sistema de aquecimento dela, ela é por aquecedor, tá, gente? A gás. Só que você aperta o botão do celular, você coloca 40 graus na água, então você pode vir tomar o seu banho mesmo que no frio. Olha que paredão maravilhoso, gente, de pedra miracema. Essas pedras aqui, ela tem um nome que eu acabei esquecendo, tá? E essas pedras, conforme o passar do tempo, dos anos, do uso, elas liberam minerais que fazem bem à sua saúde. E eu me esqueci o nome, se puder dizer para mim, vai me ajudar bastante. Aqui a gente tem um banheiro auxiliar aqui da rua e nós temos também uma sauna úmida que eu já vou te mostrar. Banheiro auxiliar primeiro, lindo também, olha só. Deixa eu te contar outro detalhe, a casa é nova, ela tem 4, 5 meses pronta. O proprietário não é de Gramado, ele fez uma experiência e no fim ele vai mudar para uma praia. Então acho que ele não gostou muito do frio. Ó, aqui uma sauna úmida. Tudo que você precisa tem na sua casa. Desde home office, a sauna, temos a jacuzzi. Temos também a parte de energia solar fotovoltaica, temos uma despensa enorme para você fazer um rancho e ficar em casa trabalhando, curtindo a natureza. Deixa eu falar para você, a casa está à venda, aqui embaixo no link tem toda a descrição dela. Se você gostou desse vídeo, inscreva-se no canal, deixe o seu like e não deixe de entrar em contato para vir marcar para ver essa casa maravilhosa, tá bom, gente? Um abraço do seu amigo Diego Rodrigues. Até o próximo vídeo. Tchau, gente. Até mais.